baile forró. Tudo de bom pra gente, tem música pra todo gosto e todo ritmo. Vem curtir com a gente, vem, chama! Tá curtindo a festa? Demais, excelente, ótima banda! Gostou aí do rapaz? Amei, os dançarinos nem se fala! E os dançarinos, quando os dançarinos estavam ali rebolando, eu vi que você ficou de olho, viu? Lógico! Não tem como não ficar! Então, essa tá aprovada! Tá demais! Então vamos dançar! Eu tô gostando tudo aqui, velho. O que Paulo faz é demais, meu filho. Tá aprovado, tá aprovado. Tá aprovado demais, bebê. Já bebeu quantas hoje? Só duas, pai. Só duas e tá nesse ritmo todo? Todinho, porque Paulo chama e vem gostosa pra cá. Gostando da festa? É muito bom, rapaz. Isso aqui é maravilhoso. Isso aqui é 10. Paulão, tá de 10. Isso aqui é maravilhoso. Isso aqui é Jaguara, meu irmão. É Jaguara da Veia. Paulão do Caldeirão. Então bora. Como é que é? Já beijou hoje? Nadinha! A festa começou agora! Ah, mas então planeja beijar muito ainda! Deixa em off! Negócio aqui tá bom, hein? Tá animado, ó! Eu acho que eu vou ficar por aqui, viu? Que o negócio aqui tá bonito! Isso aqui tá bom, hein? Maravilhoso, melhor estrada. Reginaldo na Bahia, é pra fora. Rapaz, o homem é bom, me surpreendeu, viu? Ele é maravilhoso, não é bom não, é ótimo. Vamos meter dança? Na festa? Gostando sim muito. Já tá abastecendo o tanque aí, hein? Já tô assim. Então vamos curtir. Vamos curtir, bora. Vai ficar até o final, vai sair no lixo. No lixo, de manhã cedo. Então bora. Tá curtindo a festa? Muito. Era Paulão. A senhora é daqui de agora mesmo? Sim. Então... Já viu que a festa tá boa? Trouxe a família toda? Quase toda. Quase toda. Então, é todo mundo dessa galera que tá aqui, é? É filha, neta, é tudo. Filho. Todos os filhos? Todo mundo curtindo a festa. E a senhora, bora dançar? É. Já tá enchendo o tanque, né? Já, tô abastecida. É? Pra dançar, meter dança aí daqui a pouco? Com certeza, amei, amei, amei tudo. E uma pergunta aqui, cá entre nós, já beijou na boca hoje? Não, tô casada. É casada e beijou na boca da mulher, da esposa. Bora! Mas que não vale nada nós a paixão só. Mas que festa a gente desenvolve. Já que é São João, né? Já dancei, já trabalhei, agora é hora do descanso merecido e depois vou curtir mais um pouquinho, né? A laranjinha típica aqui.